daqui a pouco, esposo. É, Neguinho, mais de 10 anos se passaram e hoje estamos aqui nos preparando para a maior ocasião de nossas vidas. Foram anos de conhecimento, preparação, aprendizagem e desafios para chegarmos aqui. Você, sem dúvida, foi escolhido a Deus por Deus na minha vida. Para estar na minha vida, você tem o que falta em mim. É a maior parte dos meus sentimentos. Me ensinou a ser uma mulher mais centrada, pé no chão e cabeça. Sempre achei que você é a razão que faltava na minha emoção. Essa emoção exagerada, apegada e grudenta, hoje só tenho a agradecer a tudo que representa para mim na minha vida, no meu existir. Tenho em minha vida, ensinou o verdadeiro sentimento da palavra amor. Esse sentimento sublime, divino e, como dizia São Paulo em Coríntios 13, o amor tudo crê, tudo espera e tudo suporta. Valeu a pena tudo que passamos até aqui. Valeu a pena te escolher. Hoje eu quero dizer com maior orgulho, meu marido, meu amor, minha vida. Te amo. De gesto para a irmã.